Cristo, Rei dos Reis. Henrique Cristo, esperado chegou. Numa era tão cega voltou. Henrique Cristo está aqui pra cumprir e o seu destino seguir. A vida na terra já não tem mais valor. O dinheiro está acima do amor. A saúde é precária, a pobreza é geral. Onde está a justiça final? E Cristo está aqui para nos mostrar a direção correta, nos guiar. E Cristo está aqui para revelar o que há milênios não pôde ensinar. Não importa o que digam, não importa o que pensam, a terra continua girando. Galileu condenado, Jordano Bruno calado, por expor a verdade queimado. Como a estrela brilhante, ninguém pode atingir. A verdade não se pode extinguir. Da água viemos como peixes no mar. Evoluímos até homem chegar. E Cristo está aqui para nos mostrar a direção correta, nos guiar. E Cristo está aqui para revelar o que há milênios não pôde ensinar. Acorde, acorde, tudo é passageiro. Não deixe em branco a vida findar. Do destino ninguém pode fugir ou correr. Que venha ao nosso encontro selar. Os grandes massacram os pequenos sem voz, que se calam diante do algoz. Henrique Cristo acenderá, e o mundo poderá vê-lo falar. Henrique Cristo está aqui para nos mostrar a direção correta, nos guiar. E Cristo está aqui para revelar o que há milênios não pôde ensinar. Lembrai-vos que eu adverti, orai e vigiai que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome. E os novos, em pele de ovelha, vieram em meu nome antigo, obsoleto Jesus. Enganaram, fizeram prodígios, com o fruto da delituosa chantagem do dízimo e venda de falsos sacramentos, adquiriram emissoras de rádio e televisão. É justo para me distinguir deles, meu Pai me rendeu com o novo nome. Inri, Apocalipse 3, versículo 2. E Cristo está aqui para nos mostrar a direção correta, nos guiar. E Cristo está aqui para revelar o que é milagre.
não pôde ensinar. Imbre é o nome que custou para todo o sangue. Guardai-o em vossas cabeças e sereis fortes e felizes, meus filhos. Meu coração bate forte de amor por todos vós. E Cristo está aqui para...